fire. Give me reason, take me higher. See the champions, take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets our heads are lifting. As we lose our inhibition, celebration, it surrounds us. Every nation, all around us. Sing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game, and together at the end of the day. We all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back. Pelo jogador do Inter Club foi o Traoré, o possante Traoré. Traoré na combinação com Gildo, ainda Traoré, atenção, olha o passe, Corminguito e depois o golo! É o golo do Inter Club! Minguito!
que vai fazendo festa. Aos 33 minutos, o Inter anular a vantagem do Petro de Luanda. Aqui está, desatenção da defensiva do Petro, depois Traoré no passe. Mas exigia-se mais deste defensor do Petro, que estava ao alcance de Minguito. Na segunda parte, foi uma das unidades mais valiosas do Inter na partida diante da equipa da Tunísia. Mingo, que era apontado como dispensa do técnico Augusto Inácio, mas o técnico recuperou a partir do jogo a contar para a Taça de Angola contra o Santos Futebol Clube. E aí está então o pé esquerdo deste jogador a vir ao de cima. É, e agora os protestos de Tunga, que também não conseguiu dar melhor seguimento àquela jogada do ataque do Petro de Luanda. Lá está o Inter na resposta, bola colocada na área, afasta Yamba Kore. Mas também do clube africano, outra grande equipa. Atenção, olha a troca de bola para o Inter, consegue dar aqui o ar da sua graça. Olha o Traoré, olha o cabeceamento, um grande golo. Uma grande jogada, Narciso. O Inter efetuou nesta partida e consegue repor aqui a bola. Aqui está Traoré em grande estilo a cabecear. Um golo de belo efeito, um golo primoroso a manter aqui o empate no estádio dos Flamengo. Vamos então esperar que o Inter consiga fazer uma leitura muito melhor do jogo ofensivo e criar situações como essas. Mantém-se o 0-0 no estádio dos Coqueiros. Outra cruzamento à vista no Inter. E agora o golo de Traoré. É o golo de Traoré. Aos 80 minutos do jogo. E Traoré a beijar a relva. E Traoré a marcar o seu primeiro golo com a camisola do Interclube na Taça da Confederação. Aí está uma vez mais o cabeceamento entre os centrais. A bola ainda bate no